Oi, gente, tudo bem? Bom dia. Hoje eu vim aqui para gravar uma rotina minha do meu gato, tá? Lembrando que a gente ainda não tem uma rotina certa, porque ele chegou faz pouco tempo aqui em casa, tá? Mas antes não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e clicar no sininho que eu postar esse vídeo com quem vocês quiserem. Tá bom? Um beijo e fique com o vídeo. Então, gente, agora eu vou pra escola, vou me arrumar. E quando eu voltar, eu falo com vocês, tá bom? Beijo. Oi, gente. Então, acabei de chegar da escola. Tô aqui com essa fofura, tá? E é isso. Cheguei agora. E o que for acontecendo, eu falo com vocês. Agora ele tá brincando, tá? Deixa eu colocar a chupeta dele no chão. Sim, gente, ele tem uma chupeta. Ele gosta de ficar brincando com a chupeta. Tá? Ou, não posso mostrar. É porque, gente, eu ganhei uma penteadeira. E eu vou mostrar, fazer tour dela. Mas, por enquanto, eu não vou mostrar, tá bom? Mas é isso, ó, ele tá brincando. Depois eu volto pra dar mais notícias pra vocês. Então, gente, agora a gente tá aqui, ó. Eita, como me morde. E aí, gente, minha mãe já colocou um pouquinho de comida pra ele hoje, mas eu vou colocar também, tá bom? Aí eu vou colocar mais um pouquinho de comida pra ele. E é isso. Ai, gente, tá mordendo o cabo do meu carregador. Tá vendo, gente? Ó, coloquei ali a comida pra ele. Tem água. Bom, gente, já tá de tarde agora. E. Ai, eu sujo aqui, ó. E eu vou arrumar agora meu quarto. Vou trocar a caixinha de areia do meu gato, tá? E antes que eu me esqueça, gente, eu vou falar o nome do meu gato pra vocês, tá? Eu vou revelar. Tadadadão, tadadadão. O nome do meu gato, gente, é Romeu, tá bom? Então eu vou tirar a caixa do Romeu, vou limpar meu quarto e já volto pra mostrar pra vocês. Já faz tardezinha já. E ó, o Romeu ficou dormindo esse tempo todo. Ele dorme muito, gente. Por ele ser muito bebezinho, ele dorme muito. Gente, já limpei a caixa do Romeu. Ah, botei o pote de comida e de água dele ali. É porque ele tá cavando a caixa. Aí tá fazendo barulho. Gente, meu Deus. Mas enfim, daqui a pouco eu mostro ele pra vocês. Espera aí. Mais uma vez, minha mãe trocou de ração dele. E ele está... come muito, meu Deus. Então, gente, tomei um banho já. Já tá de noite. Já deve ser quase 9 horas, deve ser umas 8 e pouca. O Romeu está aqui em cima da minha penteadeira, tá? Vou pentear meu cabelo, tá, gente? O Romeu tá em cima da minha penteadeira, ó. Não posso mostrar muito, que vai ter vídeo ainda de tour dela, tá? Mas ele tá brincando com a Xuxinha. Já comeu, já bebeu água, entendeu? Brinca muito, gente. Brinca e dorme, brinca e dorme. Então não tem muito o que mostrar, porque ele brinca e dorme, brinca e dorme. Quando ele tiver um pouquinho maior, eu vejo se eu faço outra rotina dele aqui. Entendeu? Porque aí, vamos ver se ele faz alguma outra coisa, né? Entendeu? Aí agora ele tá brincando, ele gosta de ficar em cima da penteadeira, porque ele gosta de ficar brincando com as coisas que tem aqui. Entendeu? Aí é isso. Daqui a pouco eu volto pra falar mais com vocês.
Gente, a gente tava assistindo o jogo do Botafogo, estamos assistindo, né? E meu pai falou, mais um botafoguense. Gente, mas eu não sou botafoguense, tá? Pra ficar bem claro. Olha só, mais um botafoguense. Gente, meu Deus. Botafogo, mamãe, eu sou. Meu Deus. Oi, gente, então, hoje já é outro dia e eu tô aqui com o Romeu. Desce, filho. Quer descer? Hoje já é outro dia, gente. A gente dormiu bem. Depois a gente fez. Depois ele fez o que ele sempre fez. Dormiu, acordou, brincou, dormiu. Sempre assim. E aí de madrugada foi até agitado, porque ele acordou querendo brincar e me mordia, corria pra lá e pra cá. Então hoje eu até acordei mais tarde, tá? Mas aí agora já brincou hoje de novo, tá mais tranquilo, daqui a pouco ele dorme. Ele tava deitado ali, tá? E é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Não esqueça de deixar teu like, se inscrever no canal e de clicar no sininho e compartilhar esse vídeo com a amiga, com o amigo. É isso, um beijão e até o próximo vídeo. Agora ele tá bebendo água, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar ele bebendo água. Vem cá, vem cá. Ó, dá tchau, pessoal. Tchau, gente.